E aí, nem velho? Já tá limpando o mato dia de hoje na chuva? Eu gosto, rapaz. Aqui é cada tem que trabalhar mesmo na chuva, porque a hora sai boa, né? É. A hora sai boa. Acaba de trabalhar e fica difícil. E aí a terra descansada aqui, né? Que é boa. A terra aqui dá tudo, mano. Uhum. Tá milho, eu tô botando milho, fava, tudo aqui. Mas aqui no caso é só o feijão. É, mas eu já plantei um milho por lá, né? Uhum. Até umas carreirinhas de milho por dentro. Eu plantei pra ver que a terra da milho, né? Que a terra sim. Da milho. Aí eu planto de novo, pagando dois pés, né? É, mas é da milho, mas. Aqui tá com um bocado de ano, né? Que não planta aqui? Tem 10 anos ou 12 anos já. Uhum. Acho que chega mais, hein? E aí, né? Que o cachorro é brabo? É não, mano. Chega assim, não, se ele gosta de brincar. Ele morde ele não. Ele vai brincar assim. É. Para, Rec! Rec! Para, rapaz! Aí quantas famílias estão plantando aqui? Rapaz, aqui tem eu, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete famílias plantando. É. Eu cortei, eu quem falei com tem menino, com Deco, que eu tenho uma terra para cortar. Eu falei com o dono da terra também, né? Uhum. É beleza. Aí eu beleza, eu não falei nem que eu ia dar ninguém, eu falei que eu ia trabalhar. Aí eu achei que os pobres, rapaz, não tem nenhuma terra para trabalhar nesse ano. Aí eu fui ter cada um pedacinho, né? É, e o bom que a terra aqui é boa mesmo, dá para ver aí o mato, né, que vem não, saindo. Aqui dá bom, mas aqui dá de tudo aqui dá. Dá mesmo. Uhum. Aí eu digo, eu vou dar a cada um, um pedacinho, né, para cada um. Uhum. E aquele outro lá era para ele, para Rec, era para ter dado, ele não deu. A gente fumou lá, nós ia trabalhar lá, só que eu pedi para secar, para passar uma cesta, mais dos animais, não comer a lavoura da gente. Aí quando tirar aqui o feijão, vai plantar mais alguma coisa? Rapaz, quando eu plantar coisa aqui, vou ver a situação do de delevo, né? Que ele pode querer fazer as casas agora. Sim, sim. Se ele não fizer, eu vou cortar de novo para fazer. Pode até plantar a rama, né? É, plantar a rama. É. Aí a gente vai fazer de novo. Vou mandar o trator cortar e eu fazer de novo. Para, Rec! Para, Rec! Acho que o Rec tem. Aí essa tira sua aqui vai até lá em cima na mangabeira? Meu, até lá em cima naqueles torninhos lá, tá vendo lá? Ah tá, tô vendo. É. De lá é João de Laércio. Aí tem. Chega pra cá. Tem o Deli, que é irmão dele. Fique quieto. Tem Caboquinho. Tem Zelmo, que eu vi um pedaço dele também. Uhum. Aí tem lá na frente, tem uma menina lá de baixo, pedi um pedacinho a ele. Até eu vim ajudar ela ontem. Aí tem. Que é aquele seu. O pai de Orlando. Seu Zé, Dona Zélia. Seu Zé, Dona Zélia. Pra frente tem Quinca. Venha pra cá, rapaz. Muda o cachorro. E tem... Para, Rec! Ora! Fique quieto, Rizinho. Muda o cachorro. Eu dou um... Para! Tô falando com você. Pare. Pra frente, pra de cavalo. Ora! Aí... Tem Caboquinho, tem eu, tem Quinca. Tem seu Zé de Zélia. E até de dia eu dou um pedaço a ele. Tem lá, tem um menino de Laércio, João e Andeli. E eu dei uma menina lá embaixo também. Cada um pedacinho. Essa lavoura aqui tá com quantos dias já plantada? Rapaz, aqui tá com um mês, isso. Tá bonito, né, feijão? Fazer um mês. Aqui eu digo, Dele, vamos. Eu vou cortar um pedaço para fazer. Tá certo, pode fazer. Aí eu digo, eu vou dar cada um. Dois meninos um pedaço, né? Eu planto outro pedaço. Nem tem muita formiga, né, velho? Rapaz, tem formiga só. Muito, tem? Né? Formiga de roça? Uhum. Tem demais, a gente já gastou um bocado de veneno. Só pode ir trabalhando pra mostrar o senhor trabalhando. Viu? Pra não empalhar também, né? É. Vou pegar ele aqui de baixo agora. Pronto. Ah, pois é, aí estamos na luta, né? É isso aí. Quem não trabalha, desde uma ajuda, vai de tarde, né? Uhum. Deus só ajuda quem trabalha. E fazer as coisas a você, que nada sem trabalho ninguém tem nada, né?
É verdade. Só que vem trabalhando, colocando. Eu gosto de trabalhar todo ano. Então agora eu não trabalho por aqui mesmo, trabalho fora não. Lá para onde o senhor morava, lá a cultura era mais, né? A questão da planta. Vai lá, porque as terras são mais fortes que essas aqui. Essas aqui não... Terra de Caatinga, né? Terra de Caatinga, é. Mas essa terra aqui é boa. Por isso que eu me interessei em fazer, né? Diabo? É. Olha a peia aqui. Aqui se quer tudo, né? É. Melancia. É para pegar, para construir. Demora muito, né? A gente tá ali trabalhando hoje, né? Pronto, vamos dar um pulinho lá. Pra gente passar por aqui. Mostrar aqui cercado. É bom que não faz calor, né? Cuidado com a lavoura, meu feijão aqui. Tá maravilhoso. E é uma terra que você vê que ela é barrada. Descansada porque a gente falou ali, tá com mais de 10 anos, né? Que ninguém plantava aqui. Uma lavoura muito boa. Divisa do pessoal, né? Onde planta. Olha só o feijão aqui. Bom demais. E o bom também porque não tem coqueiro, né? Coqueiro tá mais na frente. Coqueiro alto. Que é Edson que está ali. Tem mais ali, pessoal. Olha só. Quantidade ali de feijão plantado. Vamos chegar ali onde está o pessoal. Aí, Edson, encontrei você, rapaz. Tá só captando os caras, né? Oi? Tá só captando os caras, né? Nada, mostrando aí. E aí, começou a plantar hoje ou já tinha algum plantado? Já tinha plantado, mas não é seu não. Uhum. Aí tá plantando de chão, né? Plantando de chão, né? Vamos deixar para cavar só quando for para rama? Eu acho que sim. Se for plantar rama aqui, né? Uhum. A gente plantou segunda-feira passada. Aí como a semente era uma semente velha, não nasceu não. Uhum. Vai plantar de novo. E o senhor já plantou já? Já plantou? Eu já estou limpando. Ah, já está limpando. Aqui, ó. Daqui, já passei com a planta.
feijão. Uhum. Só feijão. Plantou feijão, só feijão. Girimum, plantou só feijão? Só feijão, girimum, melancia. É, milho não dá não. 70 milho não. Uhum. Mas tá bem descansada a terra aqui, né? É? Tá bem descansada a terra, né? Tá descansada, mas a terra não dá milho. Uhum. Para só o feijão, por exemplo. O dele aí já está todo nascido. A terra que dá milho é terra de vagem. Ou pé de matazinha grossa. É, mas terra assim, gengibrezinha assim, não se por acaso for adubado. Foi adubado. Uhum. Que nem eu plantei ali em cima, olha, a lanterna de Abelhada ali em cima. Olha, tinha ano que ele dava três carradas de estrumo. Eu comprava 10, 12 sacos de adubo. Mas lá, dá tudo do feijão, que era demais. Era demais de coqueiro. Uhum. Aqui é mais escampado. É. É. Porque lá era adubado. É. Essa espigãozinha assim, ele dá um feijãozinho, mas não é nunca como foi um adubado. É. Você vê essa terra do sertão, dá muita coisa porque é adubado. Bota estumbo de galeto, estumbo de gado, faz que nem a usina. Uhum. Taça na terra e dá tudo. É. E a melancia já nasceu já também? Nasceu por ali. Nasceu. Melancia, quiabo, nasceu tudo por ali. A plantação toda é grande. Vou mostrar aqui a roça dele. A minha daqui. Ah. Eu pego ela com esse coqueiro da colada, tudo. E desce ali. É, isso aqui tudo. É. Uhum. Já estou limpando. É. Lá pro baixo, ó, lá, ó, pra aquela seca. Isso. Lá pra aquela outra seca, que tem aquela saca branca com lá, ó. Lá embaixo. O coelho é tudo isso. É o meu. É. Uhum. Já tem um mês plantado? É, mais ou menos tem um mês. Aí a melancia. Ah, tá. Aqui ó, um pezinho de melancia, né? É a melancia. O senhor tem esse roçado aqui ou planta mais em algum canto? Não, eu tenho isso aqui. Eu ia plantar lá em Carnaval do Manhã, mas isso aqui está dando trabalho demais. Porque isso aqui foi arado, mas que a terra estava molhada. Aí o vizinho saiu todinho. É. Uhum. Se a terra estivesse seca, aí ele tinha morrido. Aí molhado assim é só virar ele. É, aqui toda a gente tem isso aí, porque quando, se por acaso não morrer direito, não morrer, mas que o feijão cobre. Depois uhum. Cobre. Aí é girimum, ó. Os pezinhos de girimum, né? É. Dois pedaços de girimum, não consigo. Mas o bom é que dá tudo aqui também, né? É? Dá de tudo. De tudo um pouquinho o senhor planta. É? Planta de tudo um pouco. Olha, esse aqui tem um terreno dá quase umas três de cova. É. Que ela passa lá na. Uhum. Mas aí é desse jeito. É que até para colher. Eu plantei aqui lá um tempo que todo dia na colheita levava 10 pessoas para apanhar o feijão. E o feijão, teve feijão que ninguém nem apanhou, porque não deu tempo. A sua planta só para comer ou vende também? Vende. Vende, é. Né? Uhum. Olha, teve um tempo, não sei que você alcançou, um dos Olivaldo, que ele comprava muito feijão. Uhum. Plantava muito e vendia para Natal, né? Mas aí,
Olha, tem a vez que eu guardava 1.000 quilos, mais de 1.000 quilos de feijão seco. Quando o preço estava baixo, eu não vendia. Aí botava nos tambores, né, aquele saco de adubo, botava remédio. Esperava o preço subir. Para pegar o preço. É. Uhum. Olha, o terreno acolá, quando eu ia plantar acolá, eu plantava tanto que eu tinha dia de plantar um saco de feijão, de grão de feijão. Nossa! Era. Mas 5 pessoas, porque lá eu plantava, fazia uma camazinha e plantava na cama. Sim. A terra lá. Eu tinha a ver que eu vendia mais de 6 sacos de batata. Tá. Mas tinha saco de batata. Vendia para Garnaúba, vendia para Pata Neve, vendia para aqui. E vendia em casa. Uhum. É. Então o senhor planta direto. Choveu, o senhor está plantando. É? Choveu, o senhor está plantando. É. Em vagem o senhor não planta não, né? Em terra de vagem. Aí o povo roubava tanto, que roubava o saco cheio. É, aqui o povo é desse jeito. O povo rouba muito. Ok. E é por todo canto. E é por todo canto. É. Eu estava plantando no Ribeiro, lá. Lá perto de São José. Na imagem. Lá dava muito. Tinha vez de tirar mais de 3 mil quilos de jerimum. É. Jerimum até de 20 quilos. Vendia todinho? Vendia todinho. Vendia todinho. Agora só que a gente trabalhava. Trabalhava. Mas que não tem como, não tem o valor. Porque em São José, um quilo de jerimum, esse aqui se guarda. Né? Se guarda, tem contato com o gui-gui e lá vai e tem guarda. Mas o jerimum ninguém guarda. O jerimum, ele se vê que ele dura 5 meses, 6 meses, mas se não abrir do olho, ele apodrece. Quando a pessoa vai ver que ele está... Olha, o jerimum caboclo, ele não adura nem 2 meses. Quando a pessoa esperança, se não vender, perde ele todinho. Uhum. Exatamente. É. Mas é desse jeito. Então tá certo, seu Caboclinho. Caboclinho, né, o nome do senhor? Caboclinho? Caboclinho, seu nome? É. É, conhecido por Caboclinho, né? É apelido. Tá certo. Então, vamos mostrar ali o pessoal plantando ali. Muda a chuva, né? Plantaram até lá embaixo, Zé? Até encontrar a cerca, até ali naquele pauzinho ali do coqueiro ali. Sim. A gente plantou, fez 8 dias ontem, mas não nasceu não. O feijão já tava velho, né? Aí a gente vai plantar de novo aqui, pá. O gengibre já vem estourando, né? Já, o trator não cortou bem de vida esse rolo, esses troncos. Mas eu quero dar uma virada nele e melhora. É. Porque dá para plantar e limpar, né? É. Tem mais alguém plantando, fora você, nem velho e caboclinho? Uhum.
formigueiro. Ali tem um, ali tem outro, lá na frente tem outro. Ali atrás tem outro ali. Aquilo ali é grandão. Só então, um copinho aqui, o cara já tem uma barrada de cima. Mas é. Pois é, eu pensei que tinha mais gente agora de tarde aqui. O dia hoje tá bom trabalhar, viu? Melhor trabalhar a chuva do que no sol. Aí, né, velho, muita lavoura ali plantada, viu? Tem muita, né? Tem muita. Tem. Caboclinho plantou ali até jirimum, melancia. Vai mesmo. A lavoura aqui vai ser boa. Boa, boa mesmo. E o riba aqui quer demais, né? O cara tem que botar pra descer, porque senão o rio da gota toma conta, né? É. Vai ser bom, se Deus quiser. A terra tá moeda, tá preta, né? Uhum. Empréstimo pra agricultor que tivesse, né? Não era, né? Era. Vinha seu empréstimo todo ano pra gente botar um trabalhador doido para ajudar a gente. Se eu tivesse dinheiro, ó, eu pagava aqui quanto? Pagava dois trabalhadores, três. Fazia um mundo de serviço, né? Plantava mais, né? Plantava mais, porque mais o cara não tem um dinheiro. A semente vocês não conseguem de graça, não? Hum? A semente vocês não conseguem de graça, não? A semente é de graça. Eu tava até dando hoje. Mas eu não fui, tava fazendo outro serviço. Eu não fui. É a semente do feijão, dando, do milho? É, milho e feijão. E dá outro negócio, não sei o outro. Outro que vem, né? Uhum. Mas eu não recebi, não. Eu não fui atrás, não, porque já chegou tarde, né? É, no caso vocês já estão com um mês de feijão plantado, né? É, chegou tarde, assim. Deve vir mais cedo, né? Tinha sido melhor. Exatamente, tinha sido melhor. E aqui melhor. Já tinha feijão aflorando já. Tinha chegado logo. Mas uhum. Chegou. Eu chegar agora, não fui pegar não, porque eu também já tenho
tinha comprado, tinha dado um jeito. Eu comprei feijão de R$8 o quilo. Um terreninho desse aqui você plantou uns 10 quilos? Rapaz, não chega a 10. Olha pessoal, tá aberto aí já? Deixa eu passar aqui essa porteira, passar aqui debaixo do arame. A gente finaliza aí o vídeo e agora a gente vai. Mostrando aí um pouco da cultura. Da cultura do povo de Georgina Velim, né? Povo que ainda planta. Segura aqui.